cantor Nelson Gonçalves morreu às 8h45 da noite no apartamento da filha dele, Margarete Gonçalves, na Gávea, Rio de Janeiro. Ele estava com enfisema pulmonar, né, já há algum tempo, mas hoje ele sentiu um pouquinho mal, mas falta de ar, entendeu? Aí eu fui ali na padaria rápido, quando eu voltei, ele caiu da cama, aí teve uma parada cardíaca. Ele morreu no meu colo. O velório vai ser na Câmara Municipal. Outras informações a qualquer momento ou no Fantástico. Carla Visani, do Rio.